só, vocês parem com essa palhaçada, porque hoje o mar não está pra peixe. Mas eu tô com um rabo de peixe batendo em todo mundo. Pau, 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 pau. O problema é seu, garoto. Sai da minha quadra, invejoso. Olha só. Olha só o que, que tem, maninha. Guardas. Olha só. Hoje nós vamos ter que roubar carros de super-heróis. E o segredo é que tem um relâmpago McQueen ali na frente. Só que ele está sendo seguro por um monte de guardas. Caraca, papai. E como que a gente vai passar por esses guardas? A gente vai ter que usar a nossa técnica de espiões. Vamos, papai, tenta conversar com esse daqui pra ver se ele deixa a gente passar ou alguma coisa assim, papai. Esse não é o Falcão, o Adão Negro. Claro que não, filho. Esse aqui, cara, esse aqui é o Capitão América Falcão, cara. Ah, entendi. Papai, o papai passou na linha. Agora... peguei. Passa, papai. Caraca, eu peguei o relâmpago McQueen monstro. Uhul, papai, vaza daí, vaza daí. Uou, crianças. Caraca, eu dei um jeito de pular pela grade pra pegar esse carro pra vocês, olha isso. Nossa, maninha, olha que sensacional. Agora a gente tem que entrar e pegar um pra mim e um pra maninha. Mas filho, você vai no passageiro, papai. Ela vai no passageiro. Sim, filho. Agora, olha só. Eu queria testar o pneu desse carro pra ver se ele fura. Ele fura, papai. Ele murcha. Deixa eu dar uma olhadinha. Ah, murcha sim. Fica rebaixado. Ah, furou o pneu. Vamos presta, pegar não. Outro. Vamos pegar outro, maninha. Passa por aqui, papai. Passa por aqui. O guarda me viu. O guarda me viu. O guarda me viu, papai. Vamos, olha. Cuidado, só o carro criança. Do Hulk, do Flash, da Mulher Pálida. Não, papai, não. Não pode fazer isso. O que, filho? Jurava que tu tinha soltado o pino. Filho, eu finalmente encontrei o carro dos meus sonhos. É do meu vilão Duende Verde, olha eu isso. Eu vou pegar o dos Miles Morales. Entra, maninha. Agora nós vamos... Esse é do Duende Verde? Esse aqui é do Duende Verde, filho. Yeah! Agora que a gente roubou, a gente pode fazer manobra de carro. Não, fazer uma corrida nos prédios, papai. Caraca, a gente vai pular de prédio em prédio usando nossos carros irados. Yeah, isso! Pra isso, vamos fugir da polícia agora, papai, porque a gente pegou o carro dos heróis. É verdade, a polícia vai vir com certeza atrás da gente e a gente vai ter que arrumar alguma rota de fuga, filhão. Sim, papai, cadê papai, maninha? Eu segui reto toda a vida. Reto toda a vida. Olha aqui. Vamos, papai, fugir da polícia, 5 estrelas. Ai, meu Deus, a polícia já tá na nossa cola. Ai, sai fora, invejoso. Caraca, filho. Esses policiais estão muito malvados com a gente. Tudo bem que a gente fez uma besteirinha, né, mas... Ah, esses carros estavam todos apreendidos mesmo? Era carro de leilão, papai! Sim, ao invés de a gente comprar, a gente roubou de qualquer jeito errado. Agora vem! Yeah! Você foi pro hospital, papai? Não, eu pulei no rombo que tem na estrada, filho, ali. Ah, papai! Eu vou pular no racha aí, papai! Olha lá, papai! Vai passar pela linha de frente da polícia, papai! Vamos, filho, vamos entrar no portal do Aranha Verso. Vem. Aranha Verso, eles nunca vão achar a gente. Nossa, os tentáculos do papai brilham no escuro. Tentáculos, passou no Aranha Verso. Vamos. Ai, cuidado. Agora é a manobra dos prédios. Aonde vamos pular, papai? Deixa eu ver. Papai trollou a gente. Não, mas quem se ferrou fui eu. Vamos cair, não. Ah, eu vou escalar o prédio. Uhul, olha só, escalava o prédio. Papai, olha pra lá. Ui, achei que ia explodir, maninha. Olha só, não é prédio não, peraí. Olha só, o carro tem mágica, ele voa. O meu carro também voa, crianças. Papai, olha só, eu vim no prédio do prédio do Maze Bank que dá pra correr. Sério? Aham. Meu Deus, a polícia ainda tá atrás de mim. Papai, agora nós vamos pular no outro prédio, maninha. Deixa eu ver onde vocês estão. Aqui naquele prédio retão, papai. Olha, crianças, olhem pra cima. Cadê o papai? Ele caiu, maninha. Maninha, não faz isso, porque eu vou ficar com muito medo. Olha, tem uma rampa aqui, eu vou pular.
2. Olha a corrida, tá ligado? Porque no prédio. Não, gente, não tá passando. Ai, meu Deus. Desce, maninha, não, música triste não, maninha. Filho, a sua irmã tá enjoada, o que que tá acontecendo? Será que ela tá... Não, foi tudo culpa minha. A minha filha, não. Atingiu o céu! Você é louco, doido! Já viu meu caderno? Eu fiz um caderno pra vender, guys! Eu fiz um mod do GTA, guys! Yeah, guys! Do Herman Dude! Ele me ajuda! Tá ok? Você é doido, guys! Tá louco, escorpionários! Toma aqui, escorpionários! Vai ficar fazendo vídeo de gente fazendo cocô na minha frente, não! Eu vou ficar bolado! Eu sou o dono do YouTube, guys! Uma trollagem! Na plataforma, eu sou o gerente, guys! Eu meto essa marra, tá ok? Ele não cala a boca, peraí! Olha aqui! Invoquei o Scorpion Master, guys! Não vai ter! A minha única fraqueza é o Maurício Moura, guys! Também tem esse pet! Uau! A vacina da cura, já botei na ponta da minha arma. Eu só paro de falar igual um retardado quando eu fizer exame de próstata, guys. Toma, crianças, mas pelo menos eu sou eu mesmo. Obrigado, gente. Like, compartilhe sempre. Biluteteia, gangsters.